Alrighty, so if you love the unique... Cheers. Falei, meu piva! De caminhar, já vim brilhando olhar. Churu, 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 senta ligando, né? Me adiciona, iludido. Fala aí, iludido. Viver, tentar entender. O que você tá esperando aí, ô meu piva? Oi! O que você tá esperando aí, ô meu amigo apaixonado? Não sei, você vai chamar alguém? Noco noco. Tô com depressão, não dá. Vem me namorar. Caralho, eita, cara de cu. Quem tem a cara de cu? Corotinho, ficou offline. Aff, Maria. Não. Filha da mãe falou que vai jogar, se eu não entro, ele é pico. Que rank é o Sérgio? As estrelas do dragão! Não sei, isso é que manda, mano. Já não sei se pra esquentar. Nananarina, as esferas do dragão!
É mais um minuto, se não entrar, fica bravo com o cara. Ah, então. Sarita sumida, não chama pra jogar mais. Knock, knock, just be grenade. Suave. Quanto tempo? Ué. Nunca diga que sou. Mas pra jogar, virou pro play. Nunca diga que sou. Bandoleiro de onde foi? Vai chamar alguém, Sarita? Vai chamar alguém? Não tem ninguém. Não. Cadê a Nath? Cadê a Nath? Não tenho ninguém. Cadê a Nath? Tá jogando. Vou dar gol. Fala pra ela que eu tô online que ela vem. Vou ela dar sabe, gol. Ela sabe. Só porque tu tá no squad. Cadê os nossos amigos? Pintor. Vamos analisar. Como você me mexe no queixinho? Já tinha mandado pro grupo antes, né? Oi. Oi. Tá bom comigo? Não. Hablas espanhol. Como você tá, Sarita? Quanto tempo? Eu tô bem, graças a Deus, você. 4 contra 1, não tem esse chance. Muy bien, muy bien. Eu tô meio cadê os meninos ainda estão jogando? Gringo. Gringo tá, só que tá começou a namorar. Aí tá o urso, hein? Rafael parou. Passou na Danger, sabe? O pessoal todo namorou. E tu, bueno? Tô ah, tá sofrência. Querendo a Nath, mas a Nath não quer ele. Sendo o corno da vida. Todo mundo agora tem esse negócio dois, aí, né? Não tem nem graça. 3, 4. Ih, só fez 4. Eu tenho aquele da flexão só com os braços. Vou botar depois. Se os caras botarem isso, eu vou botar o da flexão com os braços. Eita, minha mentira! Já correu, Thiago, já correu. Entra no meu negócio aqui. Cortou aí, ó. First blood. Vamos lá, na arena do dragão. Tá na wake ainda, Bueno? É, voltei. Ah, tu tinha saído. É, aquele... Não, depois que... Depois que fez de novo, tu entrou, né? Você tinha saído de novo? Não, eu... É, não, tava lá. Ah, só tem...
Vocês vêm. O que é isso? Ai, a fresca. Um, dois, três, quatro. Pra ficar maneiro, jogo. Mascote. Como é que é o nome dele? É esse mesmo? É, Bueno? É, mascote. Ele vai já continuar jogando? Sim, ele continua. Tá fazendo live agora. É? É, ele e a mente estão fazendo live. Eu tô virando o YouTube. Pô, não animo. Mas quando tá em live, não sei por que tá quieto. Ah, é? Ai, eu tava mutado, desculpa, meu Deus. Ai, desculpa, estou em live, bebês.
Cortei, é verdade. Tá tímido. Eu tava. Ai, estou timidíssimo. Bota com raiva, bota com raiva. É o quê? Que isso? Não. First Blood. Comigo assim, não vai salvar. Os caras vêm tudo aqui do outro lado. Tá vendo o marcado. Tô tudo subindo lá, velho. Vou rajar o gelo. Tá um cocô. Deitou. Caiu. Tem um ali com o princeso. Tô rajando o personagem. Vai, Thiago. Ah, tá com medo aqui. Não pode. É dois. Vai levar também aqui lá em cima na tabela. Vai não. Vai levantar aqui o que, bichona? Noco, esse negócio de levantar aqui o noco. Hablas espanhol. Ai, meu noco, Deus, noco. Mano, só isso aqui. Isso aqui ganhando aquele negócio de virar os dadinhos lá, não é, Thiago? É. Ah, não, que chato. Todo mundo vai ter. Ah, não, vou botar aquele outro meu que faz flexão só com os braços. Quero ver quem tem. Ô, louco, chamou. Chatice todo mundo ter um negócio também, não tem graça. Até na piada os caras tá fazendo esse bagulho aí, mano. Te fechei, bugado, né? Calma aí. Te fechei. Voltei. Ô, meu áudio tá de boa. Tá, tô vendo o cara foi esquerda. Tem um aqui nessa casa comigo. Tem um aí nessa casa aí, Thiago. Vixe. Mano, até agora eu não acredito que eu tava mutado, meu Deus! O cara me trancando aqui. E outro que se trancou. Bota aqui. Gelo, bota. Bota com raiva. Não acredito. O cara é meio que insano aí. Ai, Double Vector! Deleita o princesa. Deleita o Vector, mata ele. Boa. Tá aqui dentro, onde Double Vector. Meu Deus, que chato. Tá se descendo, Pulou. Era esse? Era. Aí. Vou botar o gelo rápido. É, bota com raiva. Tá ligado. Ave Maria, tropinha, que meninada insana, meu Deus do céu, me peguem. É a roupa, Tá ligado. Ai, deixa eu voltar, pelo amor de Deus. Só bueira, Tá ligado. Eu não aceito também. Melhor pro play também. Chama ela. Quem quer jogar conosco? Não, ninguém quer jogar conosco. Tá ligado, né, o Rubão?
Bom dia. Copiando minha skin, Sarita. Oi? Copiando a minha skin. Não entendi. A skin, tá botando a mesma roupa que a dele. Ah, tá. Agora sim, tá. Eu entendi. Olha lá, você é insano, tem que botar a roupa. Ó! Ah, mano, eu tenho muito pouca vida. Só tem um, vai! Pelo amor de Deus, meu Deus, nunca diga que sou eu. Se prepara, vai dar louco. Lá, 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 lá. Mas mudou, Clarita? Tá, mas mudou. E a tua? Minha não, minha continua mesmo. A tua. Já tem um ano, é? Eu vou ruxar. Calma. Vou mais não. Vou muito. Aí sim, esse Bob Marley insano. Ó, o cara lá, mano. Nunca diga que é show, hein? O cara tá dando comigo, tá junto? Relaxa. Miado, 5 tiros de 23. Derrubei, ai! Ai! Masca, seu apeludo, meu Deus, misericórdia, mano. Tô morrendo. Morrendo, né? Deixa esse cabelo sujo aqui, a gente tá ficando plena. Tô nem clicando. Meu colete. Is this love? Sim, bebê. Mas pra um coletinho aí, um coletinho. Lógico. Aqui, ah, se já que eu dropar, beleza. Eu ia dropar um do. Ó, tem um coletão aí na linha. Tem um cara na full esquerda junto com o Moreno. Moreno. Deixa Moreno. Esse cabelo solto. Ah, entrou Moreno, no container, entrou no container. Nossa. Show on long. Derrubei um. É o dentro do container? Olha ali, ó. Marquei ele aí, bebê. Só mata por costa, Moreno. Vai, Moreno. Boa, Moreno. Não, Moreno. Meu Deus! Ajuda o papai! Deitei! O último tá ali, morrendo! Correu! Pelo amor de Deus, insano! Ai, gostoso! Não vai deixar matar não, né? Ah, não, beleza, não vai deixar eu jogar! Sim! Noconoco! Não conversa comigo, tô de relações cortadas! Esse colete que tá puxou feio. Puxou o Alp que o pai tá escutando. Não fui eu. Moreno. Deixa esse cabelo solto. A maquiagem tá ficando pleno. Isso, bota a cara de novo. Bota com raiva. Ai! Que isso, que granada é essa? Meu Deus, voltou! Nossa, as granadas muito aleatórias, mano. Não tem ninguém ali. Que isso, meu Deus! Que granada foi essa? Meu Deus!
Olha lá, tô vendo um Zé Costinha! Marquei! Opa, opa, opa! Ai, vou ruxar, não aguenta a pressão! Ai! Vou salvar aqui quem tá comigo, que eu morrendo! Nossa, eu tô muito ruim de alto, meu Deus! Ah, não salva minha kill não, vai. Mano! Vocês não vão acreditar, o cara levantou o outro, não sei que jeito. Ah, tentando mirar essa desgraça, não acerta ninguém. Boa! Ai, mascote, pelo amor de Deus! Me contrata, Play Hard! O pai é, né? É, o pai tem a mesma vida que ele. É pico. Quem gostaria? Ai, meu Deus, ai, mascote, ai. Ai, pode dar elogiar, tá, turma? Pode elogiar. Ó, ninguém deu like, hein, beleza. É, diz o mesmo, ninguém quer ajudar a pegar 10k. Chama o Moreno, pelo amor de Deus, fala pra ele conversar. Vai, Moreno, conversa. Se você conversar, não vai jogar. Moreno, se não, não vai jogar. Vai, Moreno, conversa, Moreno. Vai, dá cal, dá cal, dá cal. Moreno! Ah, tá, infelizmente, eu não ia poder jogar, porque tá sem cal. Moreno, tu fala, hein? Ah, Moreno não quer falar, então não vai poder jogar com ele, tadinho. Pode expulsar, pode expulsar. Ele saiu! Ai, meu Deus do céu. Ai, tudo vocês também, hein? Deus me livre. Aí nós cai de novo Misca, na mesma. O Moreno cai com nós. Ou então ele cai contra e amassa nós, meu Deus. Mickey Mouse. Que isso, Thiago? Essa é da boa, hein? Essa é da pura. Da cara. Dois capas. Tô escutando um macaco atirar aqui de USP, mano. Achei o Ivo. Ah, tá bom, eu deixei. Emulete aqui, rapaziada. Boa, Sara. Você não comprou arma, né, Sara? Deu. Sua mala. Ai! Onde ela caiu? Que eu não tô nem vendo. Ah, tá. Meu Deus, cara. Pega aqui, pacote. Pera aí, eu vou ter que pegar o carinha costa aí. O Zé M500 tá impossível. Não, tem força, tem que salvar, menina. Tô indo, bebê, relaxa. É feio. Ai, me derrubou também. Boa, menina, mas é impossível, pelo amor de Deus. Que isso, quem dá é tanto de gargalhada. É muito impactada. Misca, mosca, Mickey Mouse. Mística. Ah, eu pensei que era místico. Aí, que bom. Ah, eu também aqui preferia místico. Eita porra! Ah, o Zé Águia tá impossível! Eita porra! Zé 7 tem nunca? Eita porra! Que isso, hein, Sara? Que Sara? Tática! Trouxa! Nossa, a maioria. Ah, não! Mas eu tô muito ruim, mano! Ah, não! Eu não tinha visto o erro! Meu Deus! Sucesso! Como puedes? Como puedes, tropa? Ah, tô ruim demais, mano! Meu Deus! Ensina da capa, Celita!
Ah, ela não ensina não. Oi? Ah, pelo amor de Deus, dá aula, dá aula! Não sei. Sei, o Smoke sabe. É o Smart Hot aí que sabe. Smart. Nossa, mexendo. Ih, caiu, caiu. Mascote? Oi. Ah, não, caiu. Ih, caiu. Eu comprei granada. Opa, bebê. Não esperava, não contavam com minhas duas. Ainda, meu Deus! Double. Ai, se eu tivesse mais vida. Ou um gelo. É a Bia, tá? É, mas ela quase muda. De famas o pai, sem comida, sem nada. Tá boa. Isso aí tá que nem robôzinho pra comer aqui ainda. Ai, fica. Outra gila pra andar. Ai, que delícia. Voltei. Ah, não cai mais não, pelo amor de Deus. Ah, para de cair, tá? Eu? Ah, papo. Como? Ah, você matou. Você matou com... Ah, pelo amor de Deus. Eu mesmo não. Foi tu. Eu... Tá louco. Você joga tão bem que até teu boot joga bem. Pior que é verdade, desmatou. É sério, fiquei... Cocô. Opa! Opa! Relaxa! Opa, relaxa! Ah, oh, não, finalizou! Não vi ele! Ai! Ah, mano, tomei encosta, que dó, meu Deus! Thiago, um x1, Thiago! Atrás de mim, atrás de mim, bebê, finalizou! Meu Deus, o pai fez tanta mitagem! Ai. Ah, deixa eu dar os likes, né, pelo amor de Deus. Ah, tá chegando na casa, tá chegando. Double Vector. Tá correndo igual o Naruto. Ah, é, lógico. Smoke. Double kill. Ah, tá muito ruim. Que isso? Ah, tá de rank. O cara tá sozinho. Tá na direita dele ali já. Ah lá onde ele tá ali. Esquerda, direita, direita, esquerda. Direita, esquerda. Ah não, mano. Triple kill. Ah, mano. É a Bia que me matou. E eu derrubei ela. Vou pegar a Vector. Não gosto, mas vou pegar. Pelo amor de Deus. Eu chego choro se eu pudesse comprar no primeiro. Naruto! Se pudesse comprar no primeiro round, eu ia comprar. Que? Double Vector. Eu tô nem aí que nego não gosta. Eu quero é matar, mano. Pegar. Ah, quero lá ficar dando capinha. Quero matar e ganhar minha estrela. Tchau. Vapo. Vamos. Já dos deuses. Eita, tá bom. Opa! Mano, esse cara deixou. Até o meu marido, se matar ele. Tem mais? Não, não finalizar. Deixa eu ajudar o Dark em cima de casa. Ah, mano, carabina, meu Deus, que lixo. Toma. Ah, dentro da casa tem um. Eu sempre morro. Ah lá. É sério? Ah, não. Tô cover. Vai. O cara tá aqui. Tá atrás aqui, ó. Ah, entrou na casa. Não. É a mesma menina, não sei o que tá. Atrás de você, bebê. Calma. Ah, é que eu não sabia o que tinha. Não! Meu Deus. Meu Deus. Ninguém
viu isso, tá? O que que você fez? Consegui. Eu não vi mesmo, tava aqui. Eu pulei a janela certinho. Tô nervoso. Vou tomar o tereré da insanidade aqui, peraí. Mano, aquela guria me espancou, né? Minha Bia tá louco. Lulu nós, Lulu tem time. Ah, legal, convido o da aceita agora mesmo. Quem sarido, louco, hein? Ah, é bom que eu vou equipar meu emote, esqueci. Rapidão, tranco. Se eu equipar aqui não funciona, né? Tem que sair, né? Tem. Pera aí. Se eu equipar aqui, depois eu saio e entro. Ou não? Pera aí que eu equipou, sei. Equipou, saio e entro. Eita, sai caindo. Ai, quer que eu coloque o time? Tu é, mano. Já que eu tava testando tu, hein? Cadê aqui? Tem o coração. Destruíram ele. Ah, quero ver esses carinha fica fazendo aqui lá. Cadê esse aqui, ó? Não, tem que sair, não tem? Tem. Ai, para. Sai. Rapidão. Ai, seu gay. Mas ele falou pra não aceitar, hein, ô mascote? Falou, eu tô ligado, tá? Deixa ela, fica aí. Risadinha mudou também, Sorita? É, você viu, é? Mudou a voz, mudou a risada. Eu tenho 1001 risadas. Atualizou, é? Ó, puringa. É, daí todo mundo mudando de voz. Faz a risada do Muttley, faz a risada do Muttley. Gostei do óculos, hein? É o quê? Juliette. É o quê? Eu não entendi muito bem, mas eu acho que é óculos, né? Eu espero que seja. É, pai. Tá o pai dela, mano. Ah, o pai aí, ó. Ele entrou. O pai. É o pai. Sim, o pai entrou. Tá tipo que nem Neymar online. Não dá. Ih, o pai tá aí online. Tá on, tá off. Tá off, tá off. Tá off. Tá. Mas o cara tá off também. Aí é pico. Como? Me fala, como que esse cara tá 3 KP mesmo? Meu Deus, foi mal, o pai tava mijando. Bora. Agora eu tô mijar. Só de USP. Mas tá com o que? Viajando? É, tá ligado. No mundo das maravilhas, não dá. Nunca vi perder, nunca vi ganhar. Se eu tivesse com double vector, bebê. Gelo agachando. Que gelo! Meditação está falida, eita, travou. Gelo. Uma bala falida. Eita! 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 Não deu, só fiz gracinha mesmo, porque não dava pra fazer nada. Ai, meu Deus, viu? Pronto, não consigo pegar nenhuma arma que você jogar, tem que pegar. Ai, caramba, vocês são insano, troca, pelo amor de Deus, manda pau, fogueira. Pau. Oh, salve, oh, Onça, oh, Expresso oh. Gás, patrocinador oficial do canal. Não dá, em casa não falta gás. Quanto só que é na promoção, você. Thiago? Fala aí, eita! Uou! Meu lençol dobrar. Meu lençol dobrado já. Meu. Essa sarida tá. Ah!
eu não conoco, pelo amor de Deus. First Blood. Vai tá onde, mano? Nossa, mano. Nossa, eu tô muito ruim, meu irmão. E eu, então? Eu tô desconhecendo o meu. Caralho, pai, mano, tá tudo atrás, né? Tá nada, pai, tá óbvio agora, hein? Mano, esse pai... Line. Deixa eu te dar capa! Onde que ele tá, Thiago? Vamos matar esse cara aqui logo. Traz aquela caixa, traz a caixa. Parei. Não dá pra salvar, né? Não. Eu acho, deixa eu ver. Tô de quatro! Vem cá! Nossa, Maria. Ai, ai. Double kill. Ah, meu Deus, mano. Eu já levei um tiro. Esse é aquele, ó, olha aquele óleo não, aquele talquinho. Deixar a dedo só lisinho. Só não passou no meu bumbum. Uau! Afa, Mari. Mano, tu é, mano. Que beijo. Cadê a laçarida? Ixi, o outro aí tá metendo a risada. Sarita caiu, mano. Respeito é pra quem tem, pra quem tem. E eu não sei onde que tá esses caras. Lá na tô esquerda. Tá tudo na esquerda e já viu na direita? O esquerdo. Nossa Maria. Opa! Não contavam com a minha astúcia. Contava com você. Não, mas eu não tô dando capa, velho. Meu Deus! Thiago tá encanado. Não sei o lugar que você tava. Não sei o lugar que você tava. Tinha um cara. Mentira que você derrubou o cara ainda. A vida dele. E fiquei de Double Factor e Águia. Ai, muito obrigado. Mano, tu é? Fiquei bicho. Aí, ó, deixei um cagamelo aqui pra vocês. Né? Assim. Vai até sair, tá pra cuidar, não dá. Na frente. Skipping tem um, dois, derrubei um, derrubei dois. First Blood. E o pai finalizando? Só ficou esse erro aí. Mais um na direita minha. Ah, mas sério? Meu Deus. Cadê o outro cara? Aí. Tá ali? O outro, cara, menina, para, pulou. Não. Tá com essa ali daqui atrás. Eita, viado! Movimentação está play, tá ligado? Ai, que delícia, pelo amor de Deus. Achei que ele ia me finalizar. Finalizar tudo logo eu. Mais peitudo do mundo. Tá? Quase finalizou, tá, bebê? Rapaz, ah, entendi o código. Ué,
Ave Maria, os caras estão meio chapudos lá, hein? É, eu sou louco, eu vou puxar. Tem um em cima da casa lá, hein, mano? Aqui não tem ninguém. Pode ver, rapaziada, que eu não tô vendo ninguém dos caras. Atrás do celeiro tem, em cima da casa tem outro. Atrás do celeiro? Atrás do celeiro ainda, igual uma porra. Bem no cantinho. Três. Um tiro de cima da casa, pode matar. Meu Deus, tá marcado. Meu Deus, a cara, filha da mãe. Oxi. Mano, cadê esse cara, velho? Eu tô lagado ou é o cara que tá lagado? Eu tava aqui. Que na cima da casa, Bueno. Ah, mas esse quem que colocou? Deus, Jesus. Meu Deus. Esse cara é rápido, não sei. Tá os dois juntos atrás da celeira. Dá pra salvar a Sarita, não? Passa a calma. Não. Tá na Sarita. Eles estão aqui comigo. Uou! Vamos pra trás, vamos aí. Ah, atrás de tu, meu filho. Era três. Ah, Maria. Nunca vi perder. Nem ganhar. E se matar os próximos. Falar nada. Double kill. Gil. Eu quero esquema, tomar um monte de fome mesmo. É, já tá na hora do rank, parceiro. 5 para as 11 aqui na onde eu moro, né? E é tudo bem. Tá indo de que, babaca? É, agora pronto então. Agora é assim. Agora pronto. Vai. Trouxe? É a Frozen. Olha o Zé Alp lá, mano. Eu não tenho arma pra atirar nele. Vou tentar levantar o pai da um. Vem aqui no gelo, pai. Boa. Levantei. O cara estourou o gelo lá, ó. Quem puder atirar naquele cara, ele tá no abertão lá, mano. Meu Deus, pai. Mais a cara assim não, pai. Vai acabar com meus gelos, mano. Tá, jogo, tá estourando aí, pai. Ô, oh, pai. Olha, viado. Cara, até a mãe pra jogar. Dois caras pro esquerda, dois caras pro esquerda. É o da Alp e mais um. Bonito! Boa, bebê. Olha o da Alp ali andando lá na loja. Ah, eu não aguento esse cara, vou ter que ir nele. Ai, meu Deus! Tem munição. Ah, vi o último. Vem. Vem. Não dá. Boa! Ai, meu Deus. Eu tava dentro do gás já, mano. Que aconteceu? Não era eu, não, era o Butch jogando, hein? É verdade. Quem joga de carabina aqui? Você joga de carabina? Ó, oh, pai, te levantei duas vezes seguida ou três, seu fiapa, pra parar. Gosto. Mano. Pega aqui. Aí, pega na minha carapa. Ave Maria. Doido. Agora pronto, acabou a alertação aí. Mano. Vou gorfar. É o quê? Na janela tem. Dá cara aí, viu? Né? Ela é insana, mano. Paguei madeira. Boa, minote! É, vem, ai, seu gay. É, blá, blá, blá. Vai lá, lá. Fui esquerda, aham.
já finalizo, que comigo é assim. Valeu, pai. Ai, que susto que me deu. Cadê o último? Cadê o último? Cara, vem querer fazer do Azeto. Ai, aí logo eu que sou o rei do back. Imagina como que vão ter nessas armas, não dá. Tá em cima da casa, certeza. Ali, ali, eu vi o amor. Em cima da casa, certeza. Cadê esse cara, mano? Não. Tá lá. Se tirar alguém, agora cachorro. Pronto, tá aqui, nem vi. Tchau, amigo. Triple kill. Tudo bom? Hasta a la vista, baby. Bota na cabeça que estilo não é marra. E aí, Marquinhos DJ, solta o sample de guitarra. Tá ligado, hein? E aí, mas eu tinha compartilhado essa live umas 10 vezes, não deu fodinha aí. Depois eu vai dou. Vai sair pra quando? Ou eu dou a... tal, viu? Pediu pra se juntar o squad, eu bem na hora. Ah, né? Ele não fala, não conversa. Tá achando que ele é quem? É. E aí, ó, relaxa. Bota na cabeça que é estilo, não é muerra. A Loki cansada, não dá. Tem dois aqui comigo. A Loki tá cansada. Eita, cara ligando. Pipoca. Eita! Olha o boi, olha o boi. Rapaziada, Maria é roxa. Acabou de entrar aqui o Deodato na live. Deodato Batista. Teu tio. Gostosinho. É live mesmo? Oi? Mascote é live mesmo? Sempre, bebê. Buia. Só segue. Só vem. Faz live aonde? Buia. Faz live aonde? Buia. Nossa. Buia. Buia. Na onde? Na buia. Ai! Estão pipocando. Beleza pra ver? Já vamos, já vamos. Relaxa. Vai por trás. Bota na cabeça. Ah, me derrubaram, que nem eu miei. Ah, e é isso. Só eu que... Só eu que de exemplo. Não aguento isso. Ai, não preciso, beleza. Sarita. Mas você sabe, né? Eita. Você mora no meu coração. Mano, tu não era gay. Ixi, isso. É tu que deixa. Lever do meme. Mano, tu não era gay, não? Mano, só tem que ser um hater lá, eu? Claro. Boa. Morre. Boa. Na cabeça. Não é massa. Eita, deu uma coisa. Ah, gosto. Caramba, morre, mano.
Tá salvando aqui, mano. Tá salvando aí, ó. Tô indo, bebê! Pô, cara, levantou nas que, mano? Ixi, tá longe, mano. Caralho, tá longe, pro gato. Caralho, você estava na outra casa, meu Deus. Double kill. Nossa, Maria. Ah, eu levei o meu, né, fazer. Bora, tá bom, então. Ah, tá ligado. Ele, mano. Você tá farpando, meu cara. Bota na cabeça. Que estilo não é má. E aí, Marquinhos de Tio? Tá ligado. Mano, isso não era gay, não? Eita, eita. Sem dúvida, já dá. Dá a cara, que estilo não é má. Dá a cara. Derrubei um 2,84 na cara! Me pusei um. Deitei um lá. Caralho, vou estar de rushar, mano. Nossa, Maria. Não tem arma de rush, não, eu ia. Pô, essa salida tá atrás de tudo, bora. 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 Deitei de novo. Boa. Ó, oh, tem um Costa! Filha da mãe. Double kill. Bonzinha, né? E o cobra. Cobres, cobres. Tá indo pra onde, meu filho? Ajuda Moisés nas boas, escondeu, rapaz. Ué, ué. O Mito. Não dá. É o rei da fama. Só o famoso 3 capa de Nobru. Na árvore tem mascote. Ah! Esquerda sua também. Olha aí! Isso! Já olha caí, aí. Meu Deus. Já desenhou, Moisés. Já caí. Like, isso, sim, meu. Bota gelo, Moisés. Boa, Moisés! Isso ali tá brabo, hein? Tá, Noconoco também, né? Noconoco, fui lá e eu salvei ele, Noconoco. Peguei o cara da garagem. Tô de bueno. Ai. Ah, então você tá mandando dica, então. Aí, já aí, Thiago, ó. Você fica encanado que tá solteiraço. Ah, o quê? Aí, ó, você fica encanado, você tá solteirão aí, ó, moscou também. Tá moscando. Você mandou a dica, tá de bueno. Para, que eu me tô toda tímida. Para que eu sou toda tímida. Você é vergonha. Chefe. Não, tô. Ai! Estourei teu CR7 pra você aprender, sua retardada, e te snarfei. Aprende, você aprende. Derrubei. Ai, Thiago, como você é peludo. A minha internet tá só caindo. Ah, tá aparecendo o Thiago, ele tá caindo. Morri. Por você. Eu morri. Tá vivo, mano? Eita! Esse aqui tá na garagem. Mano, ele nem viu que eu tô aqui, tá? Relaxa. Ai, meu Deus. Ai! Peida, peida, seu chupista. What the fuck? Pai chegou como? Pai chegou como? Danas que dói. Ah,
Ave Maria, na era do Sasuke. Ai, bueno, eu tô tão na sua. Que? Mano, eu vou morrer. Ué? Ele é. Finge que tá com saudade. Mano, tu não era gay, não? Finge que tá com saudade. Nosso louco explodiu. Do nosso TBT. Ai! First Blood. Mirar na cara do maluco e você faz essas coisas. Eu jogo gelo, parceiro. Comigo é assim. Caralho, o cara atrás de mim. Olha que é, compadre. Tem dois na direita, um na cerca e um lá atrás, mano. Esse cara aí tá sozinho, esse cara da casinha, tá? Deitou ele? Tá, não. Meu Deus, tomei costa, mano. Boa, foi na direção da granada, Maria. Ah, tomei foi costa primeiro, já tava dentro da casa. Tá, meia já. Então, vou terminar essa aqui. Ah, terminou. Caraca, vou rangar, Thiago, vou rangar, Thiago. Agora pronto. Ah, você sabe, né, meu biva. Daqui 20 minutos o pai tá on.